Naquela noite, sob um céu estrelado que parecia costurado com diamantes, todos os viajantes se reuniram em volta da fogueira. As chamas dançavam, altas e vibrantes, pintando o rosto ébano de Amani com tons de laranja e dourado. A luz fazia seus olhos brilharem com uma intensidade misteriosa, refletindo a magia do momento. No meio da conversa animada, um dos viajantes, o mais velho e sábio do grupo, não conseguia desviar o olhar do medalhão que Amani usava orgulhosamente no pescoço. Era uma peça antiga, com um símbolo que ele parecia reconhecer de algum lugar distante, de um tempo quase esquecido. Com passos lentos e respeitosos, ele se aproximou dela. Sua voz era suave, quase um sussurro, quando pediu para ver o medalhão mais de perto. Amani, sentindo uma estranha familiaridade naquele homem, retirou o colar e o colocou delicadamente em sua mão estendida. No instante em que os dedos do velho tocaram o metal frio, seu rosto ficou pálido, como se tivesse visto um fantasma. Suas mãos começaram a tremer incontrolavelmente e um olhar de puro espanto tomou conta de suas feições. Ele parecia ter encontrado algo que julgava perdido para sempre. Ele ergueu o olhar para Amani, os olhos marejados de emoção, e começou a contar uma história. A voz dele, agora trêmula, narrava que aquele símbolo, gravado com tanta precisão no medalhão, pertencia à família real de um reino próspero e lendário, localizado muito além do vasto Mar Azul. Era um brasão sagrado, um emblema de poder e linhagem, usado exclusivamente por princesas nascidas sob uma antiga e poderosa promessa. Uma promessa que lhes conferia proteção divina e uma coragem inabalável, destinada a guiar seu povo em tempos de paz e de guerra. Mas o velho precisava ter certeza absoluta. A revelação era grandiosa demais para se basear apenas em um objeto. Com o coração batendo forte no peito, ele fez a Amani uma pergunta secreta, uma charada cuja resposta apenas um membro genuíno da família real saberia decifrar. Era um enigma transmitido de geração em geração, um segredo guardado a 7 chaves dentro dos muros do palácio. Amani fechou os olhos, respirou fundo e mergulhou nas profundezas de sua memória, buscando uma resposta que ela nem sabia que possuía. De repente, como uma melodia que surge do silêncio, palavras começaram a fluir de seus lábios. Não eram palavras dela, mas uma canção, uma cantiga de ninar que sua mãe costumava cantar para ela quando era apenas uma criança pequena, nos seus sonhos mais doces e distantes. Era a canção perdida do reino, uma melodia que o tempo havia tentado apagar, mas que vivia no coração de sua verdadeira herdeira. Cada nota, cada verso ecoou pela clareira com uma pureza e uma clareza que deixaram todos sem fôlego. Um silêncio profundo e reverente tomou conta do acampamento. O crepitar da fogueira era o único som que quebrava a quietude da noite. A dúvida havia se dissipado como fumaça ao vento. Ali, diante deles, não estava mais apenas a menina selvagem criada pela floresta, a jovem forte e corajosa que aprendeu a sobreviver por conta própria. Ali estava Amani, a princesa negra, a herdeira perdida do grandioso reino do mar, cujo destino estava entrelaçado com a história de um povo inteiro. Os viajantes, um por um, curvaram-se e se ajoelharam diante dela. Não era um gesto de submissão, mas de profundo respeito e reconhecimento. Lágrimas quentes começaram a escorrer pelo rosto de Amani, mas, pela primeira vez em muito tempo, não eram de tristeza ou solidão. Eram lágrimas de descoberta, de pertencimento. Naquele momento, sob o olhar das estrelas e o testemunho da floresta que a abrigou, Amani finalmente soube quem era. A floresta a havia criado, a havia tornado forte
e resiliente, mas agora seu destino a chamava para trilhar novos caminhos, para abraçar sua verdadeira identidade e reclamar o seu lugar no mundo. A jornada da princesa estava apenas começando. O que será que o futuro reserva para Amani, agora que ela conhece sua verdadeira origem? Como ela irá conciliar a vida na floresta com o chamado de seu reino? Não perca o próximo capítulo dessa história incrível. Se você está amando essa jornada tanto quanto eu, deixe seu like, se inscreva no canal e ative o sininho para não perder nada. Obrigado por assistir e até a próxima!